Olá pessoal, sejam muito bem-vindos à nossa transmissão de hoje. Olha, o inverno não está para brincadeira nesta parte do mundo. A neve caiu o dia inteiro, mas graças ao trabalho do pessoal aqui do time da casa, o gramado está em muito boas condições. Além disso, a maioria dos jogadores já está acostumada em atuar nessas condições. Então não será surpresa alguma se tivermos um bom jogo de futebol na noite de hoje. O Allianz Arena é mesmo um estádio espetacular. Um lugar onde a tecnologia de ponta se destaca. E a arquitetura é nota 10. Maradona! Abriu ali pela direita. Botou pra correr. Alderweireld se esticou todo para pegar a bola. Maradona. Lançamento por entre a defesa. Quadrado. Procurou alguém ali na frente. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Recuperou a bola de novo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Loftus-Cheek. Mário Rui vem com tudo pelo lado esquerdo. Bola enfiada entre a marcação. Mbappé! Bateu! Gol! Paris Saint-Germain, 1 a 0. Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo. Tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda. Como bate bem na bola esse cara. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. A metida de bola. E ele consegue o desarme. Ele fez a falta. O juiz está certo. Vamos ver se ele consegue aproveitar essa chance. O local é bom. Tá todo mundo preparado para não deixar acontecer o gol. Maradona. Jorginho. Ramos. Tentou o passe. Será que essa bola vai chegar? Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Meteu o bico nela, o goleiro. Ronaldinho. E é escanteio. Chutou! Ele conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Van Dijk. Bola lançada para o ataque. Ronaldo tentou a metida de bola. Maradona. Vem o passe. Aubameyang. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Apareceu bem na hora. Jorginho. Roubou a bola. Lançamento por entre a defesa.
Jorginho. Arthur fez o lançamento para frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ronaldo. Excelente antecipação. Como é bom um cara que sabe se antecipar o lance. Mandou a bola para o ataque. Maradona. Procurou alguém ali na frente. Loftus-Cheek. Meteu no meio da defesa. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. Loftus-Cheek. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Donnarumma. Tira a bola da defesa de qualquer jeito. Loftus-Cheek. Vai mandar a bola direto para o ataque. Vieira. Olha o lançamento. Olhou e cortou essa bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Bola enfiada entre a marcação. Aubameyang. Ronaldo. Jogou na frente para ver o que dá. Jorginho. O árbitro apita, fim do primeiro tempo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Bola rola de novo. São 45 minutos para mudar o panorama do jogo. A metida de bola para frente. Arthur. Mati. Arthur. Jorginho. Loftus-Cheek. Tentou o passe. Agora é a vez de Vieira. Jorginho. Mário Rui. Loftus-Cheek. Maradona. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Opa! Mandou dali mesmo! Treinador tem que chamar a atenção do time, mas depois de um gol contra como esse, é melhor nem falar nada, viu? Segue o jogo. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Meu amigo, só uma coisa a dizer. Lukaku! Gol! Um gol para passar à frente de novo. O chute foi muito forte, não dava mesmo pro goleiro. Quando ele pegou na bola, ele já estava comemorando, sabia que ia ser gol. O técnico tem estrela, o jogador mal entrou e já fez o gol. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Chegou a hora da substituição.
A metida de bola. Bonaventura. Bonaventura tentou a metida de bola. Chutão pra frente. Ronaldo. Lá vem eles de novo. Passe pra frente. Ao Baleia. Procurou alguém ali na frente. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Vai sair o chute! Foi uma boa finalização, faltou pouquinho pra entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Vai ter gente nova entrando em campo. O time fez duas substituições. Bom, se isso não mexer no time, mais nada mexe, né? Eles já recuperaram a bola de novo. Metida de bola ali pro companheiro. Loftus-Cheek. Lançamento por entre a defesa. Jogou a bola lá pra frente. Ronaldinho. Ele mandou a bola pra frente. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem pra marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque. O chute! Vai tentar chegar o gol! Eles já empataram. Donnarumma defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Está tudo igual mais uma vez. Será que empatar tá bom? Eu acho que dá para buscar a vitória, viu? Bola enfiada pelo meio da defesa. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Olha o chute! Perdeu! Que fase a dele, hein? O jogo é tão nervoso que vai ver que por isso que ele perdeu esse gol que ele normalmente faria. Bola enfiada entre a marcação. Messi está livre. A batida! Gol! E o time conseguiu virar o placar. Eu quero ouvir meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Cristiano Ronaldo, um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. Eles conseguiram um gol de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Vem o passe. Cortou com a pontinha da chuteira. A defesa está postada para tentar tirar mais essa bola. Mbappé bateu muito curto o escanteio. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Mário Rui. Loftus-Cheek lançou pra frente. Mandou por cima. Essa bola é boa. Recebe. Vem a batida. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil. Gol!
vem uma maldade com o jogador. Gol! Tocou contra o próprio gol! Putz. O árbitro aponta o centro do canal, é fim de jogo. Essa foi uma vitória de garra. Saíram atrás e conseguiram virar o jogo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Esse é o jogo que qualquer um gosta de jogar e qualquer torcedor gosta de ver. Ainda mais nós, jornalistas, ficamos muito felizes quando a gente tem o privilégio de ver uma partida como essa. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.